Tá piscando, tá gravando. Boa noite, terça-feira, pessoal, que é o Paulo. Pessoal, lembretezinho, tá? Tô passando aqui para dar um lembretezinho pra gente. A próxima etapa da MotoGP 2025 vai ser na Itália, dia 22 de junho, tá ok, pessoal? 22 de 6, tá ok? Em Mugello Circuit. A fonte desse vídeo, pessoal, o site motorsport.com. Então, domingo agora, pessoal, tem a etapa da Itália, da MotoGP 2025, tá, pessoal? Exatamente. Grande abraço a todos, beijo de coração, gloriosa semana. Fomos.